que é que tu andas sem sapatos? Toda a gente calça sapatos, só andam sem sapatos os que não têm sapatos. O que é que te deu? Estou-te a perguntar. Estou-te a perguntar o que é que isso significa. O que é que te deu? Estou-te a perguntar. Estou-te a perguntar calmamente. O que é que deu? O que é que deu? Estou-te a perguntar como é que isso rima, de onde vem essa atitude? É uma mania, um desejo de originalidade. Haverá por trás disso tudo uma filosofia qualquer. Não vês que me ridicularia?